divertido Bloxy Cunning. 14 pets para vocês. 2 Shadows Dragons. Para participar é simples. Deixe seu comentário em todos os vídeos e shorts da semana com o seu nick do Roblox. Lembre-se, a brincadeira é apenas para inscritos ativos aqui no canal. Então já se inscreve, deixa seu like e comentário no vídeo. Natal divertido, Bloxy Cami. Quanto mais comentar, mais chances de ganhar. Feliz Natal! Se liga que é notícia. Oi, que é Bloxy, só Bloxy Cami. Bloxy mais tem grátis pra vocês aqui no Roblox. No vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês como pegar um item grátis, que é um pandeiro super lindo que você pode usar em várias skins do Roblox. Bom, eu já tô aqui no menu principal, né? Pra gente pegar, nós vamos ter que vir aqui, ó, para a loja, tá vendo? Olha que peixe bonitinha. Bom, então você vem aqui na área de pesquisar e você vai pesquisar isso aqui, ó. New Year's, né? De ano novo esse item, dá pra você até fazer uma skin de ano novo. F-Clock Backpack. É, você tem que colocar esse textinho aqui na área de pesquisar. Daí você pesquisa, você vem aqui em preço, né? No caso, já apareceu ele ali. E você coloca em grátis, né? Em zero. E prontinho. Ele vai ser esse primeiro, gente. Olha que bonitinho. Ele tem um chapéuzinho de 2023. Ele está esses confetes, esses efeitinhos de confete. Achei super lindo, grátis. Ó, a gente clica no botão verde. Eu vou até já equipar ele, porque ele é super fofinho. E prontinho, Bloxys. Item pegado. Então, se vocês entenderam como pegar, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Bom, então foi esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu te vejo no próximo vídeo. Beijinhos da Cami. Tchau!